apresenta a resolução para a exoneração do presidente Rael Cesante, né? Primeiro-ministro apresenta e reunião com o conselho-ministro quarta semana, né? Onde nomeia Ricas Arsenio Bano, lidera Rael. Mas que presidente Cesante, região administrativa especial do Ecuxiambeno, na zona especial economia social mercado, Jélios Guterres, lamenta, mas venia com coragem no Fuanbot, sim o decisão do primeiro-ministro Taur Matanruak Niang, né? Também, presidente Cesante Rael, Jélios Guterres Mos, preparou na minha equipa a tua tempo basic, entrega ricas cargo presidente Raiwa para presidente Fong Raiwa Arsenio Bano. Eu pessoalmente lamento, mas eu penso que sim, e o governo de decisão, eu penso sim, e aproveitamos a oportunidade para agradecer ao senhor primeiro-ministro Taur Matanruak, eu penso, através da decisão do conselho de ministros, no meio de Batina Lima, Rai e Herrai, Cusendema, e desejamos bas o Fuentoma, lá na Toma, bas o primeiro-ministro, atletam sucessos e a governação, o oitavo governo, e que o governo me deu roto. E desejamos, Bahia, senhor presidente nomeado, sucessos, Mahira Mihau, governação, Anessa presidente da autoridade e Rai Ocusambeno. A minha lamentação é, estamos lá aqui da lamentação é, estamos lá em condições de vida e tenina, com a mancira. E Rai Ocusambeno ter os teves, e ao tempo fulanito, lá é a possibilidade de ter se memórias, também e ter voto, memórias com orçamento do décimo. Ao condena e atividade política, nos atos de decisão e talvez a vingança. Talvez a nossa emoção, mas ainda preciso a serenidade e peaceful mind para que a decisão toda seja lá e lá. Não é a nossa. Acompanhe a tua situação política. Eu vou fazer essa situação para focar na Raio Cusi, mas eu acompanho a tua. E eu sinto que ele foi na vez e tem um Papa, Igreja Noribaita, que nós, Jesus Cristo, você não vê, pela vez eu vou de malo. Ela precisa de malo. Ela precisa de malo vim de Ema para tudo que onde é que o Sira. Ela precisa. E eu vim que vingança política, o com o ódio tem que roto e tem que bailar para que a hematoma que ele fosse o potencial do todo. E tinha a limbara, mas tem. Eu descobri-se na rua quando eu mãe ia Zemes. Sira mantém, jovem. Mas vê Sira mantém e se ele for contribuição de bota teves, vai ter futuro, loja e de curso, mas vai ter morte. Presidente Cesante Raiwa, Jélios Guterres, simu pose no dar presidente região administrativa especial do Ecuxiambeno, na zona especial economia social mercado, usi primeiro-ministro Taur Matanruak, e lorong Sanun Rasintol fulang novembro, tinang riurua Sanun Rasinsia, e a palácio governo. E a momento ne, primeiro-ministro Taur Matanruak rase kato a proposta resolução ba conselho ministro, hodi nomea Jélios Guterres, e a lorong nen fulang novembro, tinang riurua Sanun Rasinsia. Tudo observação jornalista GMN nota katak, presidente Cesante Raiwa Jélios Guterres, ba edifício GSM, e a farol ho careta privado, con a sapa matrícula, Rua Hat, Lima Sia Rua, Almeida dos Santos, Jacinto Fuca, GMN.